Na segunda-feira vamos aqui para aproveitar a promoção da fruta. Depois vamos para o norte e compramos a carne mais barata. E 10 km à frente atacamos nos congelados. Se comprarmos 20 kg, dão-nos mais um. Na terça, vamos ter que acordar cedo e ir aqui, porque o peixe vai estar com desconto. Vamos ter que correr. Na quarta-feira, vamos aqui para comprar enlatados. Porquê que não vamos só aqui e compramos tudo de uma vez? As famílias portuguesas não precisam de estratégias complicadas para poupar. Com o Movimento Nacional de Poupança Intermarché, os preços são baixos todos os dias. No Intermarché, tudo o que importa custa pouco. Intermarché, juntos pelo melhor e mais barato.